Só e manda lá. Baixa, leva uma vez. Aí devagar, calma. Antes de mais nada, a ponta sobe de uma vez acelerando com tudo. Vai embora, galera. Mas tu não vai me matar de vergonha não, rapaz. É só indicar e subir, acelerando muito, hein? Forte. Acelera com tudo, garoto. Isso mesmo. Eita, ficou mais fácil ainda. Apalando. Peraí.
Agora, agora fica com...